Olá, boa noite. Meu nome é Manuela Fischer. Eu estou muito feliz de estar aqui novamente fazendo essa palestra para vocês. É, eu agradeço o convite da VetSmart e da Mars Pet Care para estar aqui hoje falando sobre conservantes nas rações. O que falar sobre eles para o seu cliente? Então, esse é um assunto bastante polêmico e nós vamos aqui discutir todos os aspectos deste conteúdo. A nossa programação vai abranger, então... Os conservantes alimentícios, eu vou contextualizar e explicar o que, que eles são. É claro que o objetivo é falar sobre os antioxidantes. Então nós vamos dar um enfoque nesses, o que são os radicais livres e como que eles são formados, a utilização dos antioxidantes em pet food, a sua relação com o câncer, que é, acredito que esse seja um ponto muito levantado pelas pessoas, né? a maioria acredita que há uma relação entre os conservantes ou antioxidantes sintéticos com o desenvolvimento ou aparecimento de câncer. As medidas preventivas que nós podemos tomar justamente para prevenir o câncer e algumas considerações finais. Bom, então os conservantes, eles são divididos em três classes. A gente tem os antimicrobianos, os antioxidantes e os inibidores enzimáticos. Como exemplo de antimicrobiano, nós temos o sal. Como é que o sal atua? O sal ele vai absorver a água, tornando-a indisponível aos micro-organismos. Também vai absorver a água das próprias bactérias, causando a sua desidratação e a morte. Como antioxidante, nós temos aqui a vitamina C, muito conhecida, né, o ácido ascórbico. O BHA e o BHT, que nós vamos falar amplamente aqui durante essa noite. E depois nós temos os inibidores enzimáticos, que o próprio nome já diz, inibem enzimas que estão presentes naturalmente nos alimentos e que são responsáveis por uma aceleração na deterioração. Então nós temos aí como exemplo os ácidos orgânicos, como ácido cítrico e ácido málico. Bom, e o que é um antioxidante, né? Esse é um conceito que eu achei bastante interessante, por isso que eu o trouxe. Eu uh, encontrei alguns outros, a gente tem conceitos diferentes em literatura, mas eu gostei dessa definição. O antioxidante é qualquer substância que, presente em baixas concentrações quando comparada à do substrato oxidável, atrasa ou inibe a oxidação deste substrato de maneira eficaz. Então, o antioxidante nada mais é do que um protetor, né? ele. Inibe ou atrasa a oxidação, no caso do alimento, impedindo que ele se deteriore. E qual é a função, então? Proteger as células contra os efeitos dos radicais livres. E os radicais livres a gente já escutou bastante e sabe né, como a gente deve é, combatê-los. Mas eu trouxe aqui né, uma explicação bastante didática do que são os radicais livres, como que eles se formam. Então aqui a gente tem um, um desenho de uma molécula estável e depois a gente tem ali uma molécula instável, ou seja, tem um elétron faltando na última camada eletrônica. Então o radical livre nada mais é do que moléculas altamente reativas que contêm um número ímpar de elétrons na sua última camada eletrônica. O alvo desses radicais livres vão ser as proteínas, os carboidratos, os lipídios e também o DNA. Então, o que, que acontece? Esse radical livre ele topa com algum é, vizinho, né? Ele encontra algum vizinho e ele rouba o elétron desse vizinho, deixando essa molécula instável. E aí, fazendo com que outros, né? É, radicais livres sejam formados. Mas e aonde e como que eles vão se formar afinal de contas? Bom os mecanismos é, de formação de geração dos radicais livres geralmente ocorrem nas mitocôndrias, nas membranas celulares e também no citoplasma. mas a mitocôndria por meio da cadeia de transporte de elétrons é a principal fonte de geradora, a fonte geradora de radicais livres. O que, que vai acontecer então? Em torno de 95% das vezes, ou seja, na grande maioria das vezes, o que, que vai acontecer é que o oxigênio ele vai sofrer uma redução tetravalente com a aceitação de quatro elétrons resultando na formação de água. E até aí está tudo bem. A enzima que catalisa essa reação é a citocromo oxidase é a ação dessa enzima que vai controlar a geração de todos os radicais livres, impedindo, claro, a a geração excessiva lá na mitocôndria. Porém, em torno de 2 até 5% das vezes, o oxigênio metabolizado nas mitocôndrias, eles vão ser desviados para outra via metabólica e vão ser reduzidos de forma univalente, dando origem então a de, a diversos tipos de radicais livres. Então, essas aí são alguns exemplos: né, o radical superóxido e o radical hidroxila. O peróxido de hidrogênio também é formado, embora ele não seja considerado um radical livre verdadeiro. Né, depois eu vou falar um pouquinho mais sobre ele. Então, é, esses radicais livres aqui são formados de forma é, endógena, né, em torno de 2 a 5% das vezes lá na respiração celular. Quais são as fontes exógenas né, de radicais livres? Porque as endógenas nós não temos como controlar. Aqueles radicais livres que estão sendo produzidos na cadeia de transporte de elétrons, a gente não tem é, é como manipular, como controlar. Agora, as fontes exógenas, sim. Então, radioatividade, radiação ultravioleta, estresse, poluição, doença, o cigarro, a fumaça do cigarro, má nutrição, então aqui entra a dieta. Né, e outros tipos de poluentes vão fazer com que haja um aumento dos radicais livres, e esse excesso de radicais livres já está bem definido na literatura que pode promover né, o câncer, Alzheimer, envelhecimento precoce, prejuízo imunológico, doenças cardiovasculares e danos ao sistema neurológico. Então vejam quantos problemas nós temos aí. Decorrentes de um estresse oxidativo. E o que é o estresse oxidativo? É quando nós temos uma quantidade maior de radicais livres sendo produzidos em relação aos antioxidantes, seja esses antioxidantes endógenos, porque nós temos, os produzidos pelo próprio corpo, sejam esses antioxidantes aqueles que nós consumimos. E como é que a gente vai combater? esses radicais livres, a gente combate especialmente prevenindo, né, não fazendo uso daquelas substâncias que nós já vimos que, que são uh, promotoras, né, de produção de radicais livres e também utilizando os antioxidantes nas dietas. Então vejam a importância, né, que tem o um antioxidante nas dietas humanas, nas dietas para animais, como prevenção de radical livre. Então, se nós temos uma quantidade de antioxidante substancial, nós vamos conseguir doar esses elétrons para os radicais livres e conseguimos estabilizá- los. E aí o que, que a gente tem aqui nessa né? tabela mostra que nós temos antioxidantes próprios do organismo do sistema enzimático e também exógenos do sistema não enzimático. e aí aqui à esquerda a gente vê as espécies. Reativas de oxigênio, então nós temos o superóxido, o peróxido de hidrogênio, né, que é a água oxigenada, é, que eu comentei que não é considerado um radical livre, verdadeiro, mas como ele é capaz de atravessar a membrana nuclear e induzir danos ao DNA através de reações enzimáticas, ele também deve ser né, uh, inibido ou sua produção deve ser impedida. Nós também temos o peróxido lipídico, o radical hidroxila, o oxigênio singlet então cada um desses é, radicais livres vão ser é, combatidos, digamos assim, por enzimas ou por antioxidantes de forma exógena. Então vejam que nós temos a superóxido dismutase, a catalase, a glutationa peroxidase que vai atuar em alguns radicais livres. Já nós temos outros radicais livres que não têm nenhum é, nenhum sistema enzimático que atue contra ele, mas nós temos aqui uh, nutrientes, né, como beta-caroteno, como vitamina C e outras substâncias que podem ser utilizadas como antioxidante no combate a essas substâncias. Nós também temos aqui vitamina, zinco, cobre, manganês, vitamina E e selênio, né, que aí vão atuar especificamente em, em um ou mais tipos de espécies reativas de oxigênio. Bom, e o que, que vai acontecer se nós tivermos uma oxidação dos alimentos? Acontece que o alimento ele fica exposto, ele oxida e esse estresse oxidativo leva à deterioração do alimento. Então eu mesma fiz um teste, né? eu cortei uma maçã, deixei ambas as partes expostas ao ar, só que a metade da direita eu pinguei gotinhas de limão e a metade da esquerda eu não apliquei nada. E aí aqui a gente observa que depois de 40 minutos aproximadamente, menos de uma hora, vejam como ficou né, a parte da maçã da esquerda sem o antioxidante, sem a vitamina C do limão. E vejam que essa tá praticamente perfeita, é como se eu tivesse acabado de cortar. Claro que depois de muitas horas, aproximadamente 18 horas, menos de 20 horas, já tinha aí um processo de oxidação, porque claro a vitamina C, ela impede, mas ela não vai fazer com que não haja oxidação, ela atrasa o processo de oxidação, mas vai acontecer. Mas o lado sem o, a vitamina C, sem o antioxidante, ficou aí com né, um, um, uma, uma aceleração no processo aí de deterioração. Então é simples, né? Esse experimentinho a gente pode fazer em casa. E aí como a gente vê o efeito realmente do, do antioxidante no alimento. Bom, entrando na questão da utilização em pet food, né, que é o, o foco e o objetivo dessa palestra, o que, que nós temos como sintético? Principalmente o BHA e o BHT. Existem outros né, que estão caindo em desuso, esses são os mais comuns atualmente. Se vocês pegarem, se a gente olhar alguns rótulos de ração, a gente vai encontrar a associação de BHA e BHT, a gente vai encontrar só o BHA, só o BHT e até pode ser que, que a gente encontre outros tipos, mas que é, os mais comuns são esses. E claro que a gente tem também os naturais, como vitamina E, a vitamina C, beta-caroteno, selênios, flavonoides e também muitos extratos naturais de plantas. Com relação a um comparativo, né, se nós formos avaliar é, diferenças e similaridades entre os sintéticos e os naturais, os sintéticos, nós temos aí algumas vantagens e temos também né, uma desvantagem importante. As vantagens são: atende a variedade de matérias-primas, uma grande variedade. Ele é eficiente em baixas dosagens, a gente não precisa colocar muita quantidade de antioxidante sintético para ter o, o objetivo, né, para atingir o objetivo desejado. É, a eficiência e a previsibilidade de resultados são conhecidos e já comprovados. Eles têm estabilidade térmica, o custo benefício é muito bom, só que eles têm restrição em alguns mercados mundiais e muitas pessoas os enxergam como algo negativo né vem o, o BH e o BHT, principalmente como aditivos ruins né? e associam a problemas de saúde. e os antioxidantes naturais a gente tem visto que a eficiência tem se mostrado positiva no mercado. Eu encontrei estudos demonstrando uh, eficiência. É, são necessárias concentrações mais elevadas que podem afetar a palatabilidade do produto final. Então esse é um ponto importante. É, a gente observa eficiência nos estudos, porém alguns estudos não avaliam a palatabilidade do alimento, né? Então esse é um ponto bastante importante porque os antioxidantes naturais eles têm que ser empregados, incluídos em uma quantidade grande. E muitas vezes o animal percebe, né, tem, fica com gosto o alimento e ele pode recusar. Uma vantagem é que não tem restrição ou limite superior do ponto de vista regulatório, né, não existe uma, uma definição ou, ou uma regra, né, uma norma que diga que o antioxidante natural tem que ser incluído em X né, quantidade. A estabilidade térmica é variável, esse é um ponto importante também. Né, e aí que perde para o antioxidante sintético. O custo é mais elevado, outro ponto negativo, então esse custo com certeza tem que ser repassado ao consumidor, então vai pagar mais caro por um produto com esse, com esse é, ingrediente né, aditivo, e claro que é aceito por grande parte dos consumidores, né, que veem aí o termo natural como muito positivo, né? o próprio nome já é positivo, né? quando a gente diz ah, Tal alimento é natural, já, já remete que uh, já está subentendido que os outros alimentos não são naturais e que são artificiais. Então o nome ajuda bastante. Esse estudo que eu encontrei é, utilizando justamente antioxidantes naturais, né, avaliando o efeito desses antioxidantes naturais na estabilidade do ômega 3, né, nas gorduras do ômega 3 em dietas para cães, ele avaliou cinco. Uh, antioxidantes naturais foram testados: a curcumina, o cranberry, o romã, o extrato de semente de uva e o açaí, numa inclusão de 0,2%. Em comparação ao BHA que teve uma inclusão aí de 0,02%. Então vejam que os naturais tiveram que ser incluídos numa quantidade aí dez vezes maior do que o BHA, né, para ter o efeito. Bom, eles concluíram que, exceto pelo açaí Todos os demais antioxidantes podem substituir o BHA. Então, aqui a gente consegue observar que o grupo que recebeu o, o alimento, né, a comida controle, sem antioxidante nenhum, e o grupo que recebeu com antioxidante com açaí, não teve um bom controle de oxidação do alimento, e os demais com BHA e antioxidantes naturais tiveram aí um bom resultado, mostrando que sim, esses antioxidantes podem substituir os antioxidantes sintéticos. É, esse esse estudo eles pegaram uma ração básica para cães. Ela tinha 18% de proteína, 9,5% de extrato etéreo, e eles incluíram na nessa ração é, a gordura, o ômega 3 e o, é, e o óleo de linhaça. Só que eles não, não declaram no, no, no estudo qual foi o valor final de extrato etéreo de gordura dessa dieta. Então isso eu me perguntei, qual foi o nível de gordura final da dieta? é né? Porque é importante. Dietas com baixa gordura, elas precisam de menos antioxidante. E dietas com gorduras maiores, aí acima de 14, 15, 16, nós temos rações no mercado com 18, 20% de gordura. Precisam de uma quantidade de, de antioxidante maior. Então, é claro que é interessante o resultado do estudo mostrando que esses antioxidantes naturais podem ser utilizados, porém, é, eu faço essa ressalva de que a gente não tem um o um nível de gordura final da dieta e que dietas que contêm um nível alto precisam de uma quantidade maior. E aí, a minha pergunta: será que uma quantidade maior desses antioxidantes vão, serão bem aceitas pelos cães? Os cães irão consumir? Então, esse é um estudo bem bacana, mas eu ainda uh, tenho aqui a, a conclusão de que outros estudos precisam ser feitos com dietas mais gordurosas. Afinal de contas, quem é o consumidor que vai pagar por esse aditivo natural? É o consumidor que compra a ração super prêmio. E a ração super prêmio ela contém um nível de gordura maior. Então, a gente precisa saber se esses antioxidantes conseguem proteger o alimento. Né, com um teor de gordura mais elevado e se vai ser bem aceito pelos cães. Então ficaram aí essas minhas dúvidas né, com relação a esse estudo. Bom, e aí a gente chega nessa pergunta, né? E os sintéticos, afinal, o BHA e o BHT fazem mal à saúde? Bom, eu também muito me perguntei isso, né, já faz um tempo que eu venho me perguntando. Então, esse estudo aqui mostrou que sim. Ah, olhando essa, essa data de 1985, esse é um estudo de uma universidade do Japão. Eles testaram em ratos o efeito do BHA em doses elevadas. E aí eles concluíram né, que, quando é administrado em altas concentrações, sim, esses antioxidantes têm aí um potencial carcinogênico. Só que o utilizado no estudo foi uma dose de 2 mil miligramas por quilo. É, não é uma dose que a gente pratica, que é praticado na indústria, e mesmo que a gente consome, nós seres humanos, nós não consumimos doses altas assim. Os alimentos precisam de pouca inclusão de antioxidante sintético para que a gente consiga o efeito desejado. Aqui no Brasil, a legislação do Ministério da Agricultura, é, ela tem a Instrução Normativa número 110 de 2020 em que determina um máximo de 150 miligramas por quilo na dieta total de BH e BHT. E por que esse limite máximo? Porque desde que o BH e o BHT vem sendo utilizado como antioxidantes nos alimentos humanos e para animais, e isso já faz desde 1947, 1950, então já faz décadas que esses antioxidantes vêm sendo utilizados, foi levantada a possibilidade de que eles poderiam ser, é, cancerígenos. E aí, vários estudos vieram a partir daí. Então, o que que se mostra, o que, que a gente sabe hoje a partir da literatura disponível? Que doses de até, inclusões de até 150 miligramas por quilo desses antioxidantes, é, não fazem mal, não prejudicam os animais. E aí, claro que eu vou trazer aqui para vocês né, uma série de artigos que, que comprovam é, essa minha essa minha fala. Então, esse esse artigo aqui é do mesmo grupo que eu acabei de mostrar da Universidade do Japão, são os mesmos autores aqui e que utilizaram o BHT e concluíram que nesse experimento, né, o BHE não apresentou efeito carcinogênico para ratos. Lembrando que as doses são sempre muito altas nesses experimentos, justamente a ideia é utilizar doses elevadas e ver o efeito, né? E aí depois foram reduzindo as doses para se chegar à conclusão de que realmente esses antioxidantes são seguros. Esse outro estudo do mesmo grupo da Universidade do Japão fez um experimento com camundongos e também concluiu que não tem evidência de que o BHT tem efeito carcinogênico em camundongos. Esse outro estudo aqui, eles avaliaram, é, foi avaliada então a injúria, hepato renal e a genotoxicidade de cinco aditivos alimentícios né, para ratos. Lembrando aqui, eu faço um, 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 uma chamada de que a dose administrada foi dez vezes a dose aceitável né, de consumo diário. Então, uma dose realmente bastante elevada para esses animais, para ratos. Foi avaliado o BH, o ácido benzoico, o sorbato de potássio. Clorofila e tartrazina. É, e observou-se o quê? Que houve um aumento das enzimas ALT, AST, fosfatase alcalina, também creatinina aumentou e um dano ao DNA hepático e renal em diferentes níveis em todos os tratamentos, exceto no grupo que recebeu o BHA. Então, esse estudo conclui que a maior parte dos aditivos alimentícios amplamente utilizados, é claro que nessa dose alta, podem ter um efeito aí de dano, de injúria. Porém, o, DHA, o BHA, mesmo em doses aí de 10 vezes acima, não teve esse prejuízo, né? Esse malefício aos ratos do estudo. Depois, a gente tem um outro estudo também que avaliou é, conservantes em alimentos e eles concluíram, né? O presente de estudo demonstrou que a suplementação de BHA e BHt, esse estudo avaliou os dois melhorou com sucesso as alterações degenerativas devido à toxicidade hepática induzida por tetracloreto de carbono. Conclui-se então que a ingestão alimentar desses antioxidantes pode ser benéfica para pacientes com disfunção hepática. Então olha só, não só os estudos mais recentes estão verificando, estão concluindo que a suplementação com BHA e BHT não é carcinogênica e não é tóxica, como também podem ter efeito protetor. Esse estudo mostrou o efeito hepatoprotetor desses dois antioxidantes. E são, são, são estudos mais recentes, né? Então, aqueles estudos que foram feitos lá, há décadas atrás, alguns anos atrás, que ainda se utilizavam altas doses, realmente demonstra, demonstravam em alguns estudos alguns é, alguns pontos aí de alerta. Mas muitas outras pesquisas foram feitas ao longo é, de todos esses anos e em todos os cantos do mundo. E o que a gente tem visto aí nos estudos mais atuais é que esses anti antioxidantes são seguros, especialmente em doses adequadas. Esse outro estudo aqui avaliou também o BH e o BHT, e lá nas conclusões eles colocam assim: o BH e o BHT têm sido amplamente estudados quanto ao potencial tóxico. E esta revisão detalha estudos experimentais de genotoxicidade e carcinogenicidade que influenciam a avaliação do risco de câncer na exposição a humanos. Concluímos que o BH e o BHT não apresentam risco de câncer e, ao contrário, podem ser anticarcinogênicos nos níveis atuais dos aditivos alimentares. Então vejam, né, que interessante isso. A gente achava aí há um tempo que esses aditivos eram cancerígenos, e a gente não tinha graus e nem ideia do quanto poderia ser cancerígeno, e agora a gente tem estudos aí demonstrando que tem um benefício utilizar o BHA e o BHT. Esse outro estudo, é, eles analisaram, né, inclusive a pergunta do estudo é se os aditivos sintéticos têm um efeito maior genotóxico do que os aditivos naturais, é uma pergunta, né? E aí, o que, que eles avaliaram? Eles avaliaram diversos aditivos, né? não só antioxidantes, eles avaliaram o BHA, eles avaliaram o aspartame, o sorbato de potássio, entre outros. E aí eles concluíram que o acetato de isoamila, aquele conhecido como óleo de banana, que é utilizado para dar um cheirinho, um aroma de banana nos alimentos, tanto esse óleo de banana quanto o BHA não tem efeito genotóxico. Já os outros, né, observaram aí importância, é, efeito significativo, por exemplo, com, relacionado aí com efeito genotóxico, com, por exemplo, o aspartame, né, utilizaram ele, a eritrosina, o sorbato de potássio. Em genética, o genotoxicidade se refere à capacidade de alguns agentes químicos de danificar a informação genética no interior de uma célula. Então esse é um efeito que a gente não quer. Muitos estudos vêm avaliando o efeito genotóxico desses antioxidantes, e nas doses em que estão sendo utilizados, não estão encontrando nenhuma relação. Isso é bastante importante de ser dito. Esse outro estudo aqui avaliou também o BHA e o BHT e concluíram que nenhuma associação significativa com o risco de câncer de estômago foi encontrada com a ingestão usual de baixos níveis de BHA e BHT esse aqui foi um, um estudo com uh, humanos, né, homens e mulheres. Esse outro aqui conclui então que a presente visão geral com, uh, avaliou, né, as, que as é concentrações de BHA e BHT hoje em dia usadas em alimentos, medicamentos e, e cosméticos são provavelmente inofensivas. Esse é o ponto. Os estudos que a gente avalia que tiveram efeitos carcinogênicos, do, mais do BHA até do que do BHT, o BHT praticamente não tem até os antigos já já confirmam que o BHT não tem efeito, não tinha na época uh, efeito carcinogênico, é, eram estudos antigos. Dali da década de 1990 para frente 1990, 2000, 2010, existem vários estudos com esses antioxidantes demonstrando a, ex, a segurança e, inclusive, a proteção que eles têm aí nos alimentos. E, finalmente, a gente tem um estudo em cães, né, que nossa, realmente é difícil de encontrar exatamente aquilo que a gente busca, então a gente traz muito em animais experimentais, o que a gente encontra em humanos. E esse foi um que eu encontrei com o consumo de BHA, então foi feita é, uma inclusão de 100mg por quilo, que corresponde a 0,3% da dieta né, para cães. E essa dose, que era a maior dose do experimento, falhou em produzir lesões detectáveis. Eles fizeram a eutanásia desses animais e fizeram avaliação histológicas. Não houve armazenamento de BH na gordura, no cérebro, no fígado e no rim desses cães. Os exames histológicos completos não revelaram nenhuma evidência de qualquer alteração do tecido que foi, que foi atribuída né, à administração de BH. Então, demonstrando que mesmo níveis mais altos não provocaram Nenhum problema nesses animais ao longo de um ano. Esse estudo foi conduzido ao longo de um ano, com essas doses aí que variaram de doses menores até doses que chegaram a 100mg por quilo. Então a gente pode comemorar: câncer né, não vai ser uh, originado a partir da ração. Será que a gente pode concluir isso? Na verdade, a gente sabe que o câncer ele é uma doença multifatorial. E Isso eu tenho lá o Instituto Nacional do Câncer, né, para me dar esse respaldo nessa fala, porque a gente sabe que o câncer ele não tem uma única causa. Ele tem vários fatores que levam o animal ou as pessoas a desenvolverem câncer e o fator genético é muito importante. Lá no Instituto Nacional do Câncer no site eles colocam, eles pontuam que longevidade é um ponto. Urbanização, globalização, exposição aos fatores de riscos ambientais e ocupacionais, fatores reprodutivos e hormonais e o histórico familiar de câncer estão entre as principais causas da doença. Claro que dentro do, dos fatores de risco ambientais estão a dieta, estão os alimentos que o animal consome e que nós consumimos. Então é, não é, é um motivo de comemoração a gente saber que os alimentos para cães e gatos utilizam antioxidantes que são seguros, que por si só, nas quantidades que são utilizadas, não causam câncer, mas a gente deve estudar um pouquinho mais para tentar ajudar os nossos clientes e os nossos, é, e até mesmo os nossos animais né, com medidas aí preventivas para que eles não venham a desenvolver o câncer. Então, estudando um pouco mais sobre o câncer, eu quis saber um pouco mais a fundo sobre os alimentos que provocam câncer, eu encontrei o site da Agência Internacional de Pesquisa do Câncer. E aí vejam que eles classificam como um alto nível de certeza de que a substância pode causar, causar câncer, colocam as, as, os alimentos aqui, as substâncias, não só alimentos, as substâncias no grupo 1. Essas são as que têm o maior nível de certeza de que provocam câncer. É, eles fazem esse, esse adendo aqui de que essa classificação, ela não indica o nível de risco associado à exposição. Então, a gente sabe que existem é, substâncias cancerígenas, mas que quanto mais a pessoa ou o animal se expõe, maior é o risco. Não é porque a pessoa se expõe eventualmente, que ela vai ter câncer. As coisas não são assim tão simples. Então, por exemplo, no grupo 1, quem que nós temos aqui no topo dos, das substâncias cancerígenas, né? E que, segundo essa Agência Internacional de Pesquisa do Câncer, tem evidência suficiente em humanos e uma relação causal bem estabelecida com o câncer. Então, nós temos aqui consumo de bebidas alcoólicas. Né? uso de cigarro, então fumar, radiação solar, consumo de carnes processadas. Olha só que interessante, né? A gente aí que gosta do um embutido, eu já não como há bastante tempo, mas muitas pessoas que adoram o embutido, que gostam da, da, daquelas aqueles nuggets, né? Carnes processadas e hambúrgueres e todas as carnes processadas que a gente conhece. Isso aqui tá aqui, ó, no grupo 1, no topo do, da carcinogênese. É, poluição do ar, radiação ionizante, tudo isso aqui está classificado no grupo 1. Então tem bastante evidência em humanos. Então aí eles classificam como carcinogênico. O grupo 2A é o provavelmente carcinogênico para humanos. Tem evidências limitadas em estudos para humanos, mas tem suficientes evidências em animais experimentais. Quem está aqui? Olha só, a batatinha frita, lá do fast food, então emissões de gases de, de frituras em alta temperatura, aquela batatinha, o glifosato, né, que é um herbicida, um agrotóxico muito utilizado. E vejam quem está aqui, que interessante: o consumo da carne vermelha. Quero ver quem vai parar de comer carne vermelha, porque está aqui fazendo parte do grupo 2A, que, segundo a classificação da Agência Internacional do Câncer, está aqui dentro do alto nível de certeza né, maior nível de certeza de carcinogenicidade grupo 1 e 2A. A gente também tem nesse 2A os nitritos e os nitratos que estão lá na salsichinha, aquela do aniversário infantil que parece tão inocente. Então vamos vamos pensar nisso também. Lá no grupo 2B, que é o grupo intermediário, em que a gente tem uh, evidências limitadas em humanos e evidências menos do que suficientes em animais experimentais são substâncias que supostamente poderiam causar câncer, mas que os estudos não conseguem comprovar com, uma, uh, com, com bastante evidência científica, né, com uma evidência científica robusta. Então quem está aqui? Os campos eletromagnéticos de radiofrequências celulares, é, o aloe vera, achei bem interessante o aloe vera está aqui, né? Tanto o, o consumo já foi proibido há muito tempo, mas o uso em alguns produtos, né? Cosméticos e sabonetes, enfim. E está aqui o BHA. Então vejam que o BHA ele não está classificado lá nos carcinogênicos. Ele está classificado dentro daqueles que pode ser que seja carcinogênico, porque tem estudos mostrando que o BHA teve efeito carcinogênico. Eu mostrei para vocês aqueles estudos que colocaram 10 vezes, 15 vezes muito acima, né? Do que era. Indicado na gestão diária, mas ele está aqui, mesmo assim, ele não está classificado como alto nível de certeza de carcinogenicidade. E o grupo 3, que tem evidências inadequadas em humanos e também em animais, e não está classificado como carcinogênico: a gente tem consumo de café, paracetamol, mercúrio e o BHT. Então, vejam aonde eles estão classificados. Eles estão classificados, o BHT mesmo, no grupo 3, que não é classificado como carcinogênico. O grupo 4 tem apenas uma substância, né, e, o, e o, a Agência Internacional refere que eles, eles têm as substâncias, o foco dessa classificação são as substâncias é, suspeitas de causar câncer, baseadas em publicações científicas. E que, então, na verdade, a classificação a, a mais... A que mais importa seria de 1 a 3. Inclusive, em outros locais do site da Agência Internacional, a gente nem encontra o grupo 4, eles classificam só de 1 a 3. Bom, então eu espero que tenha ficado é, essa, essa visão geral bem clara, né, de que carcinogênico, sim, são os nitritos, os nitratos, consumo de carne vermelha em excesso lógico que em excesso, ninguém precisa parar de comer carne vermelha. Mas já tem muitos estudos demonstrando que o consumo de carne vermelha é, em excesso está relacionado a câncer de cólon e reto, em mulheres, câncer de mama. Aqui no sul, né, eu estou no sul do Brasil, no Rio Grande do Sul, tem uma incidência alta em mulheres né, de câncer de mama em mulheres e tem uma associação, sim, com o consumo de carne vermelha. E aí no grupo 1 lá, né, o cigarro, consumo exagerado de bebida alcoólica, tudo isso. É, então. Gravem aqui, né, para vocês poderem acalmar os clientes de que PH BH e BHT não estão lá nos carcinogênicos. E eu ainda faço uma ressalva. É, a gente consegue pesquisar as substâncias né, dentro desse site da Agência Internacional e avaliar qual é o grupo que elas estão. Eu coloquei ali carne, meat, e apareceu consumo de carne processada, como no grupo 1, né, carcinogênico, e consumo de carne vermelha no grupo 2A. Vejam que o ano que essa, esse volume foi publicado foi 2018, é super recente. Essa classificação de carne vermelha e, e, e carne processada é super recente, como classificação 1 e 2A. E quando a gente coloca lá uma busca pelo BH e BHT, em que o BHT está no grupo 3 e o BH está no grupo 2B, o ano que isso foi publicado foi 1987. Só que já foram publicados N, N artigos e pesquisas após essa data, mostrando que o BHA, nas doses adequadas, ele é seguro sim. Então, possivelmente, se houvesse, eu até gostaria muito que, que houvesse uma revisão, o, do, o BHA poderia né, passar para o grupo 3. Porque afinal de contas, todos os artigos mais recentes, em quantidades razoáveis de pH, né, não demonstraram nenhum problema para os animais. Então eu faço essa, essa, essa chamada aqui, né? chamo atenção para isso: de que é, alguns, alguns, algumas substâncias foram classificadas nessas categorias aí, de 1A, 2A, 2B ou três há muito tempo atrás, e outras foram classificadas recentemente. Bom, e aí muitas pessoas querem saber sobre as rações sem conservantes sintéticos. Como é que tem ração no mercado que não tem conservante, que alega lá, não contém conservante sintético, sem adição de conservante sintético, livre de conservante sintético? Será que elas utilizam somente os naturais? E será que eles são suficientes para impedir a oxidação? Essas são perguntas que a gente gostaria muito de investigar. E eu encontrei um trabalho bem bacana que investigou. É este aqui, ó. O nome do trabalho é, é o seguinte: Residual de antioxidantes sintéticos e índice de peróxido em alimentos comerciais para cães e gatos. É um trabalho de TCC, é um trabalho de conclusão de curso, né, que foi aí defendido em 2019, é bem recente. Qual foi a metodologia? Essa aluna ela pegou 83 marcas de alimento completo para cães e gatos, então rações comerciais, sendo 61 para cães e 22 para gatos, de 27 fabricantes diferentes. 21 deles eram econômico, 31 eram prêmio e 18 eram super prêmio. Além desses todos, 13 eram natural. Claro que natural era toda ela considerou aqueles que colocavam no rótulo o claim, o apelo natural ou quando dizia que não continha eh, antioxidante sintético ou que continha antioxidantes naturais alternativos. Todos eles foram adquiridos e abertos com tempo inferior a seis meses de fabricação. Então eram produtos novos né? não eram, não foi feito assim, ah, de, uma, de, uma, de uma marca foi comprado um alimento que já estava quase vencendo da outra marca, um alimento bem novinho não. Eles tiveram esse cuidado de pegar alimentos com tempo inferior a seis meses de fabricação, então bem, bem novos. O que, que foi feito de análise nesse estudo? O extrato etéreo, que é a gordura do alimento, extremamente importante para a gente poder né, comparar aí com, os, com o índice de peróxido. O que, que é o índice de peróxido? O índice de peróxido é um é, medidor, é um indicador da oxidação lipídica do alimento. Então, quanto mais alto for o índice de peróxido, mais esse produto oxidou. E então a gente, é, a gente não quer, a gente quer o índice de peróxido o mais baixo possível. O ideal é que seja abaixo de 10 miliequivalentes equivalentes por quilo. Aí é, é considerado um alimento fresco e apto para consumo. E também foi avaliado o residual de antioxidantes sintéticos foi avaliado o BH, BHA. O BHT, o TBHQ e também o Etox, que é o Etoxiquim. O TBHQ é o Terc-Butil Hidroquinona. E o Etoxiquim é um antioxidante que cada vez mais está né, em desuso, praticamente não se usa, porque esse sim tem aí mais uh, evidências de que tem um potencial uh, carcinogênico, então as empresas aboliram, a maioria aboliu o uso desse, desse antioxidante. E aí eu trago os resultados do estudo e é, vou chamar a atenção de alguns pontos, então foquem onde eu vou mostrar. A gente tem os alimentos econômico, premium, super premium e natural. E aí, de novo, o natural são rações secas, tá? Não é nenhum alimento caseiro. Todos eles são alimentos industrializados secos para cães e gatos. Aqui a gente tem os níveis de extrato etéreo, que é a gordura na dieta. Como esperado, o alimento econômico tem menos gordura em média. O alimento premium tem um pouquinho mais, e o alimento super premium e natural, mais gordura ainda. Lembrando que o natural geralmente é da categoria super premium, tá? Porque o natural ele tem esse apelo de ser um alimento com aditivos diferenciados. De ter antioxidantes naturais que são mais caros. Então, eles geralmente fazem parte de um alimento ou premium especial ou um alimento super premium. Aqui não foi avaliado premium especial, foi avaliado premium e super prêmio. E aí não vamos olhar as colunas de cada um dos, dos é, antioxidantes, vamos olhar a coluna direto do total do residual de antioxidantes. Bom, Claro que o alimento econômico tinha menos gordura, é de se esperar que tenha menos antioxidante, e numericamente é o que a gente observa. Embora não tenha diferença significativa para o grupo que, né, do alimento premium, e o alimento premium tinha um pouco mais de gordura, era diferente significativamente. Então, alimentos com gordura baixa ou moderada têm níveis mais baixos de antioxidante, E aqui a gente pode observar isso. E vejam que o índice de peróxido foi baixo, foi 3, foi 2.65. Eu comentei que o ideal é menos de 10, né? Quanto mais baixo, melhor, que o índice de peróxido demonstra aí que se teve muito peróxido é porque o alimento é oxidou. E o alimento é, super premium e natural. Vejam que não teve diferença significativa, deu aqui A e A entre o total residual de antioxidante é, a gente pode dizer que foi a mesma quantidade de antioxidante né, em termos estatísticos para o alimento super premium e natural antioxidantes sintéticos só que esses alimentos naturais diziam né, relataram no rótulo que não tinha antioxidante sintético e foi observado que tinha sim né, muito próximo à quantidade do alimento super prêmio e do prêmio. É claro que numericamente menos do que o superprêmio. E aí quando a gente vai avaliar o índice de peróxido, o alimento natural foi o que maior teve o índice de peróxido, quase 12 mil equivalentes por quilo. Ou seja, além do alimento natural conter antioxidante sintético, ele oxidou. Ele tinha um índice de peróxido elevado. Então aquele antioxidante natural que foi acrescentado com este aqui sintético não foi suficiente para proteger o produto da oxidação com essa gordura aqui de quase 15% que é o mesmo teor de gordura do alimento superprêmio tá? Bom, o próprio, a própria autora declara da seguinte forma. Apesar de declararem em sua composição a não utilização de antioxidantes sintéticos, os resultados demonstram alta soma de residual destes compostos nas rações naturais, com resultados semelhantes às categorias Super Premium e Premium. Dos 13 produtos analisados na categoria natural, em apenas um não foi detectado nenhum traço de antioxidante sintético. Essa amostra do alimento natural que não se observou residual de antioxidantes sintéticos. Obteve alto valor de índice de peróxido. Aí fica a pergunta: vale a pena não ter antioxidante sintético e ter um alto índice de peróxido e alta oxidação e produção de radical livre? É, então a gente tá aí, uh, a gente tem que acreditar no que as empresas dizem, né? E a gente fica a mercê aí muitas vezes de uh, engano. Né? Então, essas empresas estão é, sendo. E aí eu reforço a questão de que eu não estou generalizando, não são todas as empresas que fazem. Esse estudo avaliou 13 produtos analisados na categoria natural. E os 13, desses 13, 12 né, declararam que não tinham conservante sintético e eles continham. Então, algo precisa ser feito. É, o que, que pode estar acontecendo? Qual é a explicação para isso? A matéria-prima vem para a fábrica com conservante sintético. Então as empresas que vendem alimentação, né, alimentos para cães e gatos sem adição de conservante sintético devem fazer análises nas suas matérias-primas para ter certeza que, que essa matéria-prima não vem com antioxidante sintético. Ora, óleos e gorduras dificilmente não vão oxidar sem antioxidantes sintéticos. Eu de verdade não consigo acreditar que óleos e gorduras, um óleo de peixe, um óleo de aves ou até mesmo farinhas de origem animal com teor de gordura elevados, é, vai, vai ser possível fazer o controle da oxidação é, de forma eficaz somente com antioxidante natural. E aí, de novo, nós vimos resultados bons de antioxidantes naturais, mas eu faço aqui o alerta de que ração para cães e gatos de boa qualidade. Tem alta quantidade de gordura. E tem inclusão de óleo de peixe, e tem inclusão de óleo de aves. E a gente precisa, então, né, ter certeza de que os antioxidantes vão fazer o efeito que a gente busca, né, que a gente quer que eles façam. Então, fica esse alerta né, aí, e para que as empresas também é, cuidem de quem elas estão comprando a matéria-prima, e se essa matéria-prima que elas estão comprando é, não tá aí com o antioxidante. Se elas estão declarando que não tem antioxidante, não é para ter. Ou elas podem declarar da seguinte forma: não contém adição de antioxidantes sintéticos. E aí faz um asterisco e coloca: pode conter antioxidante sintético nas matérias-primas ou nos ingredientes. Da mesma forma que a gente vê muitas vezes, por exemplo, um suco natural, em que está descrito lá, sem adição de açúcar, e tem um asterisco: contém açúcar próprio dos ingredientes ou contém açúcar da fruta. É possível fazer dessa forma também. Então, a gente precisa. É, esse trabalho é muito importante porque alerta o consumidor e, e, e também as empresas né, que estão fazendo essa divulgação de que é preciso dar uma informação correta para o consumidor. É, é isso que a gente busca, a gente está bastante cansado da falta de transparência. Então, não são todos os produtos, mas esses todos dos estudos aí, né? Os 12 tinham antioxidante sintético e um que não tinha, tinha alto valor de índice de peróxido. Então, a gente também não quer isso, né? A gente quer um produto seguro para consumo dos nossos animais. O que, que a gente faz então? Nós temos cães, gatos, a gente tem pets que a gente ama, que a gente quer que vivam muito, que a gente não quer que tenham câncer. O que, que a gente faz? que a gente não sabe se acredita, se não acredita, então a gente faz aquilo que está ao nosso alcance. Essa é a minha sugestão, sem paranoia. Ah, eu tenho dúvida se tal ração, se tal antioxidante, se tal ingrediente é bom ou ruim. Nós somos veterinários, a gente tem aceto, acesso a artigos, a gente sabe como fazer pesquisa. Busquem a informação né, em, em, em ciência né, medicina baseada em evidência. Não vamos no que a, atrás, no que as pessoas falam. Então, sem paranoia. Ah, tal então, produto faz mal, tal produto faz bem. Nada é milagroso e nada é tóxico por si só. Tem muita tem uma relação de, de dose, né, do quanto que a gente consome, é extremamente importante. Até mesmo o excesso de água pode fazer mal. E aí, como medidas preventivas, e aqui eu falo especificamente do câncer, já que a gente falou bastante do câncer, né? Compre bem ou adote, fale para o seu cliente quando ele for comprar um animal para pesquisar o canil, se é um canil sério, se é um canil que faz controle né, de consanguinidade, sabe como fazer os cruzamentos, ah, tem registro, tem pedigree, isso não quer dizer nada. Né? Ou então adote, a gente sabe que os mestiços, os sem raça definida, os vira-latinhas, eles têm uma genética favorável. É, eles não são consanguíneos como as raças então isso pode ser algo bem bem favorável também e a gente pode aí ter animais menos doentes é, muitas pessoas buscam aí a resposta do por que que os cães têm tanto câncer hoje em dia será que não é por conta das raças né dos cruzamentos consanguíneos de cada vez querer animais menores e menores dentro da própria raça esse monte de canil que, tão, que, tão, que fazem aí clandestinos, é, exposição à poluição. Os animais vivem com a gente hoje em dia, estão expostos à poluição do ar. A pessoa fuma, né? Então, tá aqui também como medida preventiva não fumar perto do pet. A pessoa fuma e tá do lado do animal, a gente sabe que isso é, sim, cancerígeno, tá lá no topo, no grupo 1 da Agência Internacional do Câncer forneça um alimento de alta qualidade, se tem uma coisa que a gente não pode economizar, é na alimentação do animal, do início ao fim da vida, a gente previne uma série de problemas com uma boa alimentação, então não fuma perto do pet, de preferência não fume, né? agora que assistimos, né? assistiu a palestra, viu que está lá no topo, Mantenha o animal magro. Extremamente importante manter o animal magro. A obesidade ou o sobrepeso está relacionado com N doenças. Todo mundo sabe disso, parece até chover no molhado. Mas é importante relembrar que isso também previne o câncer. Exercite o animal, faz bem para o corpo, faz bem para a alma, faz bem para a mente. O animal se exercita, não se estressa, a gente viu que o estresse também é um fator que leva à formação de radicais livres e estresse oxidativo. E, por fim, a restrição energética. Como assim a é restrição energética? Vou matar o meu animal de fome? Não. A restrição energética, ela vem ser, sendo estudada há mais de 50 anos em diversas espécies animais e já está mais do que comprovado que ela é extremamente benéfica para qualquer animal, inclusive nós, seres humanos. Restrição energética significa consumir aquilo que a gente precisa para manter o nosso corpo em funcionamento. É, existe uma expressão na literatura que se, que, que, que se fala muito que é em inglês undernutrition without malnutrition. Então, não é uma desnutrição, é uma restrição calórica sem desnutrição. Esse é o preconizado para que a gente tenha aí uma vida mais longeva, uma vida mais saudável com menos geração de radicais livres e a gente né, então viver melhor. Esse estudo aqui é um estudo que avaliou uma restrição calórica de lo a longo prazo né e eles concluem que a restrição calórica sem desnutrição, então aquele esse ponto que eu levantei agora é a única intervenção. Que tem demonstrado aumentar consistentemente a expectativa de vida em roedores de laboratório. Além do aumento na expectativa de vida, a restrição calórica também retarda o aparecimento de diabetes, hipertensão e muitos tipos de câncer, bem como outras condições fisiológicas e patológicas relacionadas à idade. Isso mostra que a restrição calórica não apenas aumenta a longevidade, mas também retarda a taxa de envelhecimento biológico. Ou, ou os mecanismos responsáveis pelas ações da restrição calórica, entretanto, ainda são desconhecidos. E como que a gente tem visto né, que os nossos pacientes estão sendo alimentados? Eu, como nutróloga, tenho, com certeza, mais de 80% dos pacientes acima do peso. Especialmente algumas raças são 99% acima do peso. Se não são obesas, são, têm sobrepeso. E aí as pessoas estão preocupadas com o aditivo que vai na ração, estão preocupadas com o, se o alimento é, é, é ração ou se é alimento natural, e elas não estão preocupadas se o animal está comendo demais. E aqui eu tenho um ponto que, que traz que justamente até então é a única intervenção que tem demonstrado aumentar consistentemente a expectativa de vida é a restrição calórica é fornecer para o animal aquilo que ele necessita por dia e nada mais. E as pessoas dão comida, elas dão petisco, elas misturam algo na ração, tudo que elas comem elas estão dividindo. E o que está acontecendo? Animais obesos, animais com mais incidências de patologias. E aí precisa achar um culpado. E aí sempre é mais fácil jogar a culpa para algo que possa ser a comida, né? e não o próprio manejo que o tutor faz, não o cigarro que ele fuma junto com é o animal. Não, o local que ele vive, que é extremamente né, uh, poluído, uma cidade grande com poluição, né? não o excesso de petisco. Então, tem uma série de fatores aí que a gente precisa levantar com o tutor e fazer ele enxergar que não é um ponto, não é exatamente algo que vai fazer com que o animal tenha câncer, mas que a gente tem aí uma ferramenta, que é a restrição calórica, que ajuda com certeza, porque aí tem. Uma assim, vasta literatura. Né? Eu trouxe aqui alguns artigos que eu vou passar para a gente não, não ficar em cima disso, mas é, quem tiver interesse, eu mando aí uma pasta com diversos artigos científicos sobre a restrição calórica. Eu mesma participei de um experimento com aves, em que nós fizemos restrição calórica de 40% para frangos de corte e fizemos uma injeção de um inóculo, né? e medimos aí a resposta imunológica de anticorpos, né, imunoglobulinas, e aqueles animais que tiveram restrição alimentar produziram mais anticorpos, tiveram uma resposta imunológica melhor, maior do que aqueles animais que comeram à vontade. Existem protocolos vacinais também, né, que é, indicam que, a, que se faça jejum prévio à vacinação, justamente para melhorar a imunidade. Então, restrição calórica é, tem aí diversos estudos mostrando as vantagens. Esse aqui é um estudo que avaliou o papel, o papel da restrição calórica, da dieta cetogênica e do jejum intermitente durante o início, a progressão e a metástase em, em câncer uh, de animais experimentais. Uma revisão sistemática e uma meta-análise. O que, que eles concluíram, né, após revisão de diversos estudos e uma meta-análise? Que a restrição calórica e a dieta cetogênica são eficazes contra o câncer em experimentos com animais, mas o papel do jejum intermitente é duvidoso e ainda precisa ser explorado. Mais experimentos clínicos são necessários e padrões mais adequados para humanos devem ser investigados. Mas a gente já tem a restrição calórica e a dieta cetogênica aqui, né, interessantes para uso contra o câncer. Esse é um estudo que o a próprio título já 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 mostra o resultado e a conclusão do estudo, né? Uma restrição calórica a longo prazo, durante um período mais longo, é extremamente efetiva em reduzir o risco de aterosclerose em seres humanos. E aqui tem outros, né? Estudos com macacos, com camundongos, associando a questão de restrição calórica com envelhecimento. Aqui também a ação anti-envelhecimento da restrição calórica com aspectos endócrinos e metabólicos. Aqui, outro estudo também sobre o retardo do envelhecimento em camundongos através da restrição calórica e por aí vai. E aqui a gente chega no, no último estudo que eu quero mostrar, que é o que eu mais gosto, porque é um estudo que foi feito com cães, em que eles avaliaram o efeito da restrição calórica no, na, na expectativa de vida né, dos, dos cães. Foram avaliados 48 labradores e eles fizeram pares desses labradores. Um labrador consumia à vontade e o outro par consumia 25% menos comida. E esses animais eles foram avaliados desde os dois meses de vida até a morte. Então é um estudo de muito longo prazo. Foi uma restrição calórica, energética, ao longo da vida desses animais. E o que, que eles observaram? Eles observaram... É que esses animais que tinham é, a restrição calórica envelheceram muito menos. Olha que interessante essas fotos, né? Um animal com 12 anos, ele tá ali com um pouquinho ali de branquinho no pelo, com um aspecto de 6 anos, 7 anos. Enquanto que o animal que comeu à vontade, que tinha alimentação à vontade, já tem um aspecto muito mais envelhecido. É né? um estresse oxidativo por excesso de comida. Muito provavelmente. E esse estudo mostrou que a média do score corporal desses animais que comeram restrito era entre 4 e 5, ou seja, um score corporal adequado. E os animais que comeram alimento à vontade tinham um score entre 6 e 7, uma média. Ou seja, eram animais com sobrepeso. Não eram animais obesos com score 8 e 9. Então imagina como que seria se esses animais fossem obesos ao longo da vida, né? E esse estudo também mostrou que teve impacto na expectativa de vida. Esses animais que viveram, que, que consumiram alimentação à vontade, ad libitum, viveram aí aproximadamente quase dois anos a menos do que esses animais que consumiram alimentação restrita em 25% ao longo da vida. É, o estudo ainda fala que os animais que comeram o alimento à vontade tiveram mais problemas articulares, os animais que comeram o alimento restrito não tiveram, como, por exemplo, dos prazeres coxofemorais. Então, a qualidade de vida dos animais com restrição calórica é muito alta, né? é melhor. Então, esse é um ponto importante da gente levantar com os clientes. Bom, e aí como consideração final né, dessa palestra, chegando aqui... Ao fim, infelizmente, é um assunto que eu gosto tanto. É, os antioxidantes sintéticos, eles ainda são necessários em pet food? E seus benefícios superam os supostos e não comprovados malefícios? E aí eu faço de novo né, a, a ressalva: na quantidade utilizada atualmente. Tá? Os, os, os comprovados malefícios eram antigamente quando se utilizavam altas doses. Né? Então, a, ainda é necessário. Utilizar uma quantidade de antioxidante sintético dentro daquilo que é preconizado, o mapa indica que é até 150 mg por quilo, para que a gente não tenha um índice de peróxido muito alto, para que a gente não tenha um produto oxidado e que os nossos, os nossos animais vão consumir um alimento de extrema qualidade. Novos estudos com antioxidantes naturais são necessários a fim de se avaliar não só a sua eficácia em dietas com alta gordura mas também a aceitação pelos animais. A gente tem que levar em consideração isso. As dietas para cães e gatos de alta qualidade, na sua maioria, contém alta gordura. Inclusive, não é algo que eu concorde. Eu gostaria que as rações tivessem menos gordura, né? porque meus pacientes são rechonchudos. Então, claro que a gente sabe que a gordura é um palatabilizante importante e muitos deles, com apetite caprichoso, precisam ter um certo é, nível de gordura. Mas eu ainda acho que a energia metabolizável das rações atuais estão muito elevadas e a gente pode aí né, trabalhar isso com a indústria e levar essas nossas sugestões como veterinários para que sejam feitas talvez essas modificações. Né? Antioxidantes naturais sim são bons, vão ser bem-vindos, mas desde que eles possam ser incluídos em quantidades bem aceitas, que sejam aceitas pelos animais e que cumpram o papel de proteger o alimento. Enquanto a gente não tem estudos comprovando que esses antioxidantes naturais são eficazes nessas dietas, a gente precisa sim dos anti antioxidantes sintéticos e a gente pode ficar tranquilos né, com o seu uso, porque tudo indica que eles são seguros. E aí eu vou contar rapidamente que esse aqui é o look, era o meu cachorrinho que viveu 16 anos, e sim, ele viveu 16 anos comendo ração. É, nos últimos anos que eu já comecei a estudar né, nutrição, eu comecei a fazer o mix feeding e no final da vidinha dele ali, quando ele teve um câncer, me informa, eu fazia uma comidinha natural, caseira, então sim, eu também prescrevo alimentação natural, gosto em alguns casos, né? Mas ele comeu ração a vida inteira e eu não tenho motivo nenhum para achar que ração dá câncer, mesmo ele tendo tido câncer aí e, morri, e, e ter morrido aos 16 anos. Acho que viveu bastante, né? E câncer é uma doença de velho. E hoje eu tenho o bigode que é um vira-latinha. Então aí já tem uma uma genética mais favorável, talvez. Ele é mestiço. Ele tem um York aí na, na, na árvore genealógica, porque eu tenho aí uma queda por York. Então, uh, o bigode ele é uma cruza, né, um vira latinha. E ele sim também come ração, come alimento industrializado, come mix feeding, né, que eu faço. E se precisar comer um dia alimentação natural, com certeza eu vou fazer com o maior prazer, né? E espero que daqui 15 anos, 16 anos, ele tá com dois para três anos, ele viva aí os seus 16, 17, 18, 20 anos, quem sabe a gente possa conversar de novo sobre esse assunto e eu tenho aí ainda ele vivo para ser mais um né, que come ração e que vive bastante, né? Tá bom? E a gente espero aí que tenha que a gente tenha desmistificado esse ponto dos antioxidantes aí, dessa questão aí tão pavorosa que é achar que tudo dá câncer. Tá bom? Muito obrigada pela atenção. Eu espero que tenham gostado. Eu fico à disposição para quem quiser os artigos. Eu fiz uma pastinha ali antioxidantes, então eu tenho um compilado para mandar os, anti os, os trabalhos sobre antioxidantes. Minhas redes sociais: Instagram, Manuela vettinutri meu canal do YouTube, Manuela vettinutri Vocês podem me encontrar é, também através do meu site, fazer contato por ali. E quem quiser se inscrever no meu canal, eu tenho algumas palestras aí que eu já gravei que estão disponíveis e aí sempre que eu colocar uma nova palestra, né, as pessoas que estão inscritas vão receber a notificação. Muito obrigada e uma boa noite. Agradeço aí de novo a VetSmart e a Mars por essa oportunidade para vir aqui falar sobre esse assunto aí tão polêmico. Obrigada.